Nesta quinta, 8:30 da noite. Todos carregarão o sinal da aliança entre Deus e Israel. A grande aliança fortalece o povo hebreu. Deus quer que todos os homens de Israel sejam circuncidados. Os homens precisarão de alguns dias para se restabelecer. Mas pode ameaçar a vida do líder de Israel. Agora nós vamos ficar totalmente expostos com os nossos guerreiros fora de combate. Vou lhe dar uma oportunidade única para matar Josué. A Terra Prometida.